Tá, por que que eu nasci no raio de terror do Doctor? Lá se vai o Doutor. Ó, oh, caralho, rapaziada. Rapaziada, hoje tá como? Cracked. Ah, saiu. Meu Deus. Nossa, oh, caralho. Rapaziada, hoje tá como, mano? Olha o Tafarel Chasing. Pallet. O cara é Dr. Slug? Mais pra lá, Tafarel. Vai pro outro lado. Fobia? Mano, eu acho que eu usaria esses três perks junto com o Call of Brain Overcharge, mano. O doutor está em apuros. É a gente naquele gen ali? Ah, tinha. Olha isso. Ah, a visão desse doutor é muito elevada, mano. Mano, apliquei. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus, eu nunca vi um killer virar tanto na minha vida pra bater no sustinho, velho. Bom. Adrena, não usa essas muletas, não. Nossa, o doutor teve um ataque de pânico ali, velho. O cara virou, bateu o pato atrás, me perdeu. O doutor. Lado da cheque? Qual lado? Achei. Nice guys, well played. Adorei esse doutor, mano. É 5 mil, né? Vezes quantidade de bolo.
vantagens. Oxi. O cara do nada brotou no meu motor aqui, velho. Ele vai chutar meu gen. Ah, aplicou o chute no meu motor, velho. Pô, meu motor ali do 7 ficou 40, mano. Alguém não tá afim de ir lá pegar, não? Hashtag adepto. Hashtag main doctor. Ele tá olhando os lockers, cara. O cara acabou de baixar o jogo e tá jogando com o doutor, mano. O cara acabou de comprar o DBD, velho. Tá jogando com o doutor, o killer favorito dele da franquia, mano. Caralho, é o contrário, mano. Maldito overcharge, cara. Assim que cura um estado de vida de um survey... O cara tem eruption, mano. Não. Eu acreditava que o doutor tem overcharge com eruption, cara. Deixa eu aplicar o save do meu mano, Demolisher. Ué, doutor? Okay. Opa. Doutor é W apenas, mano. Doutor é W, chutar gen, perseverança e muita fé, velho. Vou lá pegar o meu gen de volta. Que não é dele não, é meu, mano. Quero nem saber. Ah não, ele voltou lá, é dele mesmo, velho. Caralho, é dele mesmo, mano. Aí é foda, velho. A Mora tava lá. A Mora não aceitou também que era dele, gente. Gen é dele, a avó dele deu pra ele. O gen tá 80. Ué, ele não chutou o gen 70? Como assim ele não chutou o gen 80? Mano, esse cara é louco. Ele chutou um gen 10%, mas não chutou um gen 70. Ah, ele vai pôr a Amora do lado do gen e vai vir aqui chutar, quer ver? Ah lá, lá vem o doutor, mano. Eu vou acertar esse overcharge, mano. Pode ficar tranquilo. Nunca errei o overcharge. Dale. Confia, porra. Ao contrário... Pertence meu MMR ao mistério? Sim! Todo dia eu acordo e falo, mano, será que hoje eu vou pegar uma nurse de double range? Ah, não! Eu fiquei louco! Tá 9-9! Não acredito, velho! Eu odeio o doutor! Eu odeio o doutor! Ah, não, doutor! Ah, doutor, para, por favor! Tu fala... Ah, não! Eu tô muito triste, cara! Eu fiquei em pânico! Eu tenho que ficar aqui, cara. Caralho, doutor, calma aí, velho. Vai cancelar, né? Por favor, doutor, não cancela meu vault. Ai, nice, apareceu antes, perfeito. Ainda bem que apareceu pra eu pular antes do choque chegar em mim, velho. Nossa, não chega, eu acho, cara. Ele tá muito rápido. Meu Deus, ele estocou, mano! Por favor. Nossa, deu merda. Doutor? Cadê o doutor? Meu Deus, doutor. Não! Caralho, quanto
cara dá, mano? Vai demolir, meu mano. Um monstro, velho. Não tem como, não tem como, velho. Demolition foi demais, ele quitou. Top 10 médicos, velho.